Vincent. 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 Você é um idiota! Relaxa, só tava tirando uma. Eu não acredito! Esse cara é um idiota. Vai. Kênia. Sai. Peraí, o que foi? Ele é um idiota mesmo. Eu dei um belo susto nela, vocês deviam ter visto. Tem mentalidade de uma criança de 10 anos. Sabia disso, não é? Tudo bem. Eu podia ter caído no escuro. Você não tem ideia das consequências das suas brincadeiras estúpidas e inconvenientes. Bom, um lugar tão grande tem que ter gerador próprio. E já que vocês duas têm medo do escuro, eu vou ver se eu consigo achá-lo pra ter um pouco de calor e luz pra vocês. Até que enfim vai fazer alguma coisa útil. Ei, o Vincent pode ser útil de vários jeitos, né, amor? Não fica se gabando. Tchau, gente. Tudo bem agora? Mais ou menos? Eu acho que não. Gás a gente tem. Vamos ver se liga. Viu? Eu disse que ele pode ser útil. Algumas vezes. Você é esperto.